Ontem a gente anunciou aqui no programa que nós teremos uma entrevista com Andressa Urach. Ela que, meu, repercute o tempo inteiro, tá extremamente viralizada na internet, uma mulher muito polêmica, que tá gerando muita polêmica nos últimos dias, e ontem ela não pôde conversar com a gente, justificou, mas hoje ela está aqui conectadíssima para conversar com a gente e para a gente poder bater um papo. Tudo bem, Andressa? Seja muito bem-vinda. Você me ouve bem? Tudo bem, ouço sim. Muito obrigada o convite. Muito bem. Andressa, vamos conversar um pouco para tentar entender esse seu novo momento, né? Porque é um momento que está chocando muita gente por vários aspectos. O que eu quero entender é o seguinte: por que você faz questão que o seu filho filme as suas cenas de sexo? Olha, na verdade, a gente vê como um trabalho. A gente não vê isso como algo íntimo. Ele não sente nada, eu não sinto nada, e a gente pensa apenas na parte financeira. Então, já que eu estou crescendo financeiramente, eu conversei com ele sobre isso, porque ele é fotógrafo, então ele já faz esses trabalhos, e ele levou super de boa, e para ele é só um trabalho. Jotinha, por favor. Bom dia, Andressa, tudo bem? Obrigado por ter aceitado o Tudo nosso bem? convite. Eu quero te fazer uma pergunta, e me perdoe se eu for muito invasivo. Eu gostaria de saber se tu faz algum tipo de tratamento relativo à tua saúde mental, se o cuidado dela está em dia, e se tu não tens medo também do impacto psicológico que isso possa vir a ter nos teus filhos. Olha, na verdade, tanto eu quanto o Arthur, a gente faz acompanhamento psicológico também. Eu faço acompanhamento psiquiátrico. É, uma vez por mês eu faço consulta psiquiátrica. Eu tenho transtorno bipolar e já fui diagnosticada também com borderline. Então, tá tudo ok. Tô super bem, tô na melhor fase. Eu acho que a parte financeira mexe muito com o meu emocional e, graças a Deus, estou num momento muito bom. Então, digamos que estou muito bem, não estou em uma fase depressiva, pelo contrário, estou numa fase muito feliz. Borderline, mas o que, Andressa? Desculpa. Tu Bipolaridade. podes explicar pra gente um pouquinho o que que seriam essas duas questões? Eu não consigo te explicar exatamente porque eu não sou médica para isso, né? Mas tu tem? Mas eu tive uma crise psicótica que fala que eu saí do controle do normal, assim, eu perdi a consciência do que era real, o que não era. Então, é algo bem complexo e muito sério, né, pela medicina. Mas eu não sei exatamente como te explicar para que as pessoas possam entender de uma forma correta, sem passar informação que seja realmente concreta, né? Ô Andressa, só para entender, assim, eu me lembro a última vez que você veio aqui no Morning dar uma entrevista para gente, você estava naquela fase que você estava muito próxima da igreja evangélica. Eu acho que naquela época você até tinha intenção de virar uma pastora e tal. Eu me lembro que na entrevista que a gente fez, você estava focadíssima nisso, você estava frequentando a igreja constantemente. Eu quero entender o que que mudou e o que que aconteceu desse momento que eu estou relatando para o atual momento que você vive, porque assim há uma diferença gigantesca, né, de Andressas aí. O que que aconteceu no meio do caminho? Eu acredito que hoje, me analisando, eu vejo que eu sou uma mulher de fases. E essa fase que eu vivi, essa fase. Peraí, deixa eu. Opa, bah. Que tivemos um pequeno problema aqui com a Andressa Urach, daqui a pouquinho ela volta. Eu fiz essa pergunta para ela, senhores, porque eu acho que essa é a dúvida de todo mundo, né? Ela foi do 8 para o 80, assim, de uma forma Várias vezes incompreensível. Eu também. quero muito entender isso dela, do que ela imagina, o que é mesmo a vida, qual que é a interpretação que ela tem. E eu acho que a pergunta do Jota foi muito boa, né? O que que essa modelo que fez tanto sucesso aí, que tem tantas polêmicas aí já relatadas, que já participou de reality shows, enfim, tem de problema de saúde mesmo, né? A gente quer Sim. entender, porque eu acho que não é normal o que está acontecendo, Manu. E também o nível de exposição muitas vezes gera dificuldades de elaboração psicológica disso, né? Então, às vezes a pessoa está sendo julgada publicamente por qualquer que seja o movimento, né? Tem gente que julga quem se aproxima da igreja, tem pessoas que sofrem preconceito por estarem na igreja, tem outros que sofrem quando vão para o mercado erótico, como é o caso dela. Então, esses extremos, muitas vezes, tem muita gente Muito bem. julgando, né? Vamos E entender um lidar pouco com mais? isso. Andressa está liberada de novo. Andressa, por favor, você estava falando, aí a conexão caiu. Oi, voltei. Estão me Por ouvindo? favor, estamos te ouvindo. Então, eu passei em 2014, eu quase morri, né? Eu tive um problema que eu apliquei um produto, esse produto rejeitou no meu corpo, eu passei por uma infecção generalizada, então foi um baque na minha vida. Em relação à minha saúde.
Nesse momento eu fiquei muito frágil e acabei me agarrando à religião. Dentro da religião, eu descobri um lado que me fazia muito bem, que era essa parte de servir as pessoas, de fazer evangelização, e eu me entreguei, eu sou muito entregue. Tudo que eu faço, eu sou muito intensa, eu acredito que tem a ver com a minha personalidade. É, acho que um psiquiatra poderia explicar melhor a minha personalidade do que eu mesma falando. Mas eu sou muito entregue, eu sou muito intensa. E aí eu entrei de cabeça na religião. Infelizmente, eu acabei passando por aquele período onde foram levados mais de 2 milhões de reais do meu patrimônio. Eu não percebi que esse dinheiro acabou indo todo. Quando me dei por conta, eu já estava numa parte, uma crise financeira muito grande. Não soube administrar muito bem o meu psicológico em relação a isso. Realmente surtei, chutei o balde e pensei, bom, vou reconquistar tudo de novo. Acabei me casando, vivi essa parte do casamento, não deu muito certo também por causa desses meus problemas psiquiátricos, na verdade, né? Eu tenho uma personalidade muito difícil de lidar. E aí passou esses 2 anos, nos divorciamos e agora eu retornei. Então, assim, o que que eu penso hoje? Eu sou uma pessoa que eu penso muito no meu futuro, na minha aposentadoria. Então, eu estou pensando no meu futuro quando eu estiver mais velha. Por quê? Porque eu penso que quando eu estiver mais velha, eu não vou ter mais a juventude e a parte financeira também eu preciso de algo que me traga renda. Então, nesse momento, é a parte financeira que eu estou olhando. Sim. Então, se eu não tivesse acontecido talvez o que aconteceu com a igreja, deles levarem o meu patrimônio, talvez hoje eu não estaria tendo as atitudes que eu estou tendo. O Andressa, uma dúvida. É verdade que você recebeu R$500.000 de reais em 23 dias na plataforma que você atua? Ou seja, um número muito significativo. Eu já estou quase batendo 1 milhão em vendas. É muito significativo, é um valor muito bom. Eu estou muito feliz pelo retorno que está acontecendo. Eu acredito, assim, que muito na lei do universo, sabe? Infelizmente, eu acabei doando mais de 2 milhões para a igreja que eu consegui aprovar, né? Eu abri mão do processo porque isso estava me desgastando muito, estava me fazendo muito mal, ficou 2 anos esse processo ali e não acontecia, aquilo estava me desgastando, eu acabei abrindo mão e deixei para o universo. Então, eu acredito que tudo que você plantar, você vai colher de uma certa forma. Então, eu acredito que nessa lei do retorno, né? Em 23 dias veio mais de R$500.000 de reais. E eu estou muito feliz, assim, por esse retorno tão rápido. Ô Andressa, o teu filho, recentemente, no Instagram, foi questionado exatamente por se ele se sentia à vontade de fazer essas filmagens contigo. E ele respondeu o seguinte: eu não acho estranho fazer isso. Às vezes eu tenho que falar para ela qual posição tem que ficar. O último que eu gravei, eu dei instrução na maioria das fotos e vídeos. Ou seja, ele meio que atua como um diretor das tuas filmagens. Mas eu não quero entrar no aspecto de vídeo. Eu quero entrar no aspecto da criação de um filho. Você não acha que esse tipo de relacionamento e esse tipo de trabalho não afeta o que é mesmo a representação de uma mãe e a representação de um filho na vida? Ou seja, você não acha que isso compromete de alguma forma até a criação, a mentalidade, a formação do seu filho? Olha, as pessoas me questionam muito isso, mas na minha mente está muito bem claro como algo profissional e frio. Não existe sentimento, entende? É razão total. Por exemplo, eu vim de uma família muito pobre, então todo o patrimônio que eu construí foi através da prostituição e eu deixei isso sempre bem claro para ele. Eu levei ele no meu ambiente de trabalho quando ele tinha idade para isso, eu mostrei esse mundo como funciona para ele. Eu, quando ele tinha mais ou menos uns 10 anos, eu li o meu livro para ele e ali no meu livro tinha situações bem fortes que eu vivi. Sempre deixei bem claro, a gente sempre teve uma amizade muito assim... verdadeira, de eu contar, eu explicar, conversar. Então a gente tem um ótimo relacionamento, sabe, de mãe e filho. Nós não temos relação sexual. Eu já vi vários assuntos assim falando na internet de que teve aquela Cleo Laiola que é famosa por fazer barraquinho assim na internet, falando que eu estaria grávida do meu filho, teria relação sexual com meu filho. Eu jamais faria isso. Deus o livre, meu filho é a minha vida, meus filhos são a minha vida. Então, tudo que eu construí foi pensando nos meus filhos. Se eu morrer, eu sei que eu vou deixar eles bem. Então, eu penso muito em relação a isso. E nossa amizade vai acima de qualquer palavra que as pessoas possam falar, porque a gente sabe quem a gente é, entende?
A gente tem a consciência muito tranquila em relação a isso. Para mim, o Arthur é como se fosse um diretor de uma cena onde eu estou trabalhando e ali tem um resultado. Então, e a gente sempre pensa assim, ó, no melhor resultado para que financeiramente isso venha dar esses frutos. Andressa, mas deixa eu te fazer uma pergunta. Na mesma resposta que tu colocas a relação entre a amizade que tu tens com o teu filho, tu tratas ele como um profissional. Eu achei um pouco confuso, assim, porque ou tu enxerga o seu filho como um mero filmmaker, ou tu enxerga o teu filho como algo mais importante da tua vida. Então eu fiquei um pouco confuso sobre isso. E além disso, eu queria te fazer outra pergunta. Qual é a idade do teu outro filho? Qual é a idade do teu outro filho? 1 ano e 5 meses. 1 ano e 5 meses. E tu pretendes fazer o mesmo tipo de criação, de ler o livro, de mostrar cenas, de ler, de contar sobre o teu antigo ambiente de trabalho para esse próximo filho também? Acho que quando ele tiver idade para isso, sim. Porque eu acho que o pior... E qual é a idade? Qual é a idade, Andressa? Eu acho que, na verdade, quando ele já tiver uns por volta de 10, 13 anos, ele vai ter que saber. Porque no colégio ele vai ouvir piadinhas. Eu sempre disse pro Arthur assim, ó, se um dia disserem assim, ó, tu é filho da puta, tu é mesmo, entendeu? Então eu sempre fui muito racional, muito direta em relação a isso. Então ele tem uma blindagem em relação a isso. Eu sempre sofri com haters desde que eu me conheço por gente. Então eu sempre ensinei ele a ignorar tudo isso, ignorar a opinião das pessoas, saber quem você é, saber os teus objetivos, aonde você quer chegar. Então assim, eu poderia contratar sim outra pessoa para fazer isso, mas é o trabalho dele, ele é algo que ele gosta de fazer. Então financeiramente isso está trazendo um bom dinheiro para ele também, a independência financeira dele. Então é uma escolha dele, ele decidiu. E eu respeito isso. A partir do momento que ele não quisesse trabalhar com isso, ele não estaria trabalhando. Fala, Manu. Andressa, bom dia. Primeiro, assim, eu, como liberal, eu tenho muita dificuldade com o julgamento que as pessoas fazem sobre as escolhas individuais de todo mundo. Mas eu não posso deixar de dizer que é meio chocante quando a gente vê uma espécie de falta de limite. Você não acha que há uma falta de limite nesse tipo de relação, quando você coloca o filho para trabalhar com isso, dado que você, como mãe, certamente é referência para ele, né? Então, esse trabalho conjunto de um lugar tão, enfim, erótico, não é uma falta de limite, talvez a forma como vocês, enfim, construíram a relação, não falta estabelecer de forma mais clara o limite entre a relação mãe-filho e a relação profissional, porque tem uma carga erótica nessa profissão, né? Então, mesmo, enfim, você já disse que vocês não têm nenhum tipo de relação sexual, etc., mas esse trabalho é um trabalho com uma dimensão erótica. Então, não é inadequado essa falta de limite? É que, na verdade, o que acontece? A gente cresceu numa sociedade muito machista, muito conservadora. Então, é como se eu estivesse saindo do limite do conservadorismo. Então, assim, quem criou isso foi os homens, na verdade, né? Então, eu sou leiga da história para falar sobre história, mas antigamente existiam pessoas que se relacionavam entre a família, entre clãs. Então, assim, a sociedade impõe isso, esses limites, eu estou burlando esses limites. Mas eu penso da seguinte maneira, como não existe sentimento para mim, tá? É um trabalho, eu ali estou atuando, é uma encenação, eu estou atuando. Mas é uma encenação erótica, né? É como, claro, pode parecer bobo para você, mas assim, uma atriz, ela vai lá e ela tem uma cena de sexo com um rapaz na televisão, ele beija e tal. E ela é casada, ela tem a família dela. Então, para ela, aquilo é uma cena de trabalho, entende? E assim é para mim, e assim é para ele com câmera. Então, a gente sabe separar muito bem. Eu sei que é difícil das pessoas entenderem tudo isso, mas para a gente já está muito concretizado isso, sabe? O teu filho recentemente fez uma declaração também, no momento em que você realizou uma cena com uma outra mulher em que ele declara que ele teve um fetiche realizado, né? Quando ele diz isso,
está indo totalmente na contramão do que você está dizendo, que é uma questão profissional, né? No momento não, mas ele não falou isso, não. Ele é disse... que alguma notícia deve ter vindo não, errada. Disse, porque ele às disse vezes que numa gravação sua com uma outra mulher, ele foi questionado sobre isso. Não, quem falou fui eu. E ele, eu não, disse... Isso foi ele que disse no Instagram dele que ele teria um fetiche realizado, até por ver duas mulheres ali e tal. Ou seja, isso já passou de todos os limites aceitáveis. Não, que se ele refere não falou a... isso, não. Até gostaria que tu colocasse esse vídeo para mim poder não te é dizer. Vídeo. Se... Não é vídeo. Não é porque vídeo. Assim, ó, quem coloca fetiche pegar realizado sou eu. Quem coloca fetiche realizado sou eu. Por exemplo, que eu estou realizando vários fetiches dentro da minha plataforma. Era um fetiche então, seu que o seu filho gravasse uma cena? Não, fetiche meu. Fetiche é, por exemplo, um anão, outra mulher. Então, assim, são pessoas que fogem um pouquinho da regra da sociedade para me relacionar dentro da plataforma e trazer esse conteúdo. Então, não existe fetiche. E mesmo se existisse, se fosse, eu vou te falar bem a verdade, tá? Se eu dissesse, se eu estivesse transando com meu filho, eu viria aqui e falaria. Se eu tivesse tesão no meu filho, eu falaria, porque eu sou assim, entende? Então, eu não me importo com o que as pessoas falam, a opinião das pessoas, entende? E eu estou deixando bem claro isso, não existe sentimento. E sobre o Arthur, ele não falou isso. Eu tenho certeza que deve ter tido alguma distorção tá na revista do contigo, que foi falado. Inclusive. Mas enfim, não vamos aprofundar nesse caso. Por favor, Felipe Campos, seja bem-vindo. Uraque, bom dia, Andressa. Oi, Uraque, pautando o Brasil, pautando a internet, fazendo tudo acontecer. Uraque, eu já conheci você em todos os momentos da sua vida, né? E eu acho que esse talvez seja o momento que mais você está trazendo à tona todas as polêmicas. A gente vem acompanhando aí, em primeiro lugar, bom dia, eu acho que é um prazer recebê-la aqui, até mesmo para a gente poder tentar esclarecer absolutamente tudo isso que está acontecendo. A gente está acompanhando muito, principalmente o processo aí de toda a família aí da Larissa Manoela, enfim, com mãe e tal, toda essa questão. E ali a gente percebe, principalmente nos pais, a questão do controle também, do cuidado excessivo com a menina, sabe? Eu queria entender um pouco de você, Uraque, como que você vê essa questão, principalmente da família, você se expondo tanto da forma como você está se expondo? E até onde você quer chegar com isso? Eu acho que esse é o ponto mais importante que a gente tem que abordar, sabe? Felipe, eu acho que o pai que rejeita, o pai que maltrata, o pai que tem um relacionamento abusivo, isso sim é preocupante. No caso, eu estou falando de uma relação de amizade que eu tenho com meu filho, onde eu deixo ele totalmente livre, ele é bissexual, então assim, eu respeito a opção dele em decidir com quem ele quiser se relacionar, ele é livre para fazer as escolhas dele, então a gente tem uma amizade, a gente vai para balada junto, eu já fiquei com os amigos dele. Então, assim, a gente tem uma amizade que parece algo que para outras pessoas é algo irreal, porque as pessoas não conversam sobre sexo com os pais, entende? Eu nunca conversei com a minha mãe sobre sexo. Agora, recente, fiz uma brincadeira no Instagram, ela ficou horrorizada que eu mostrei o Juninho para ela, o vibrador que eu tinha. Então, assim, existe um tabu muito grande dessa, tipo, ai, o sexo, algo que não pode falar sobre sexo com os filhos. Então, eu acho que eu estar falando sobre isso, eu estar vivendo essa fase da minha vida, tem chocado muitas pessoas, porque é algo novo, é algo diferente. E tudo que vai fora do padrão da sociedade é algo visto como, nossa, é abominável. Eu acredito que você pode ter sofrido alguns preconceitos na tua vida, né, pelas tuas escolhas, assim como qualquer pessoa, vai de você levar aquilo para você ou não, entende? Então eu decidi fazer as minhas escolhas, sou uma pessoa pública, isso vem a público e tudo bem, está tudo bem, entende? Se as pessoas vão gostar ou não vão gostar, não vai fazer diferença na minha vida, até porque financeiramente o momento que eu precisei, que eu estava no fundo do poço, ninguém bateu na minha porta perguntando se eu precisava de um gás, se eu precisava de uma luz, sabe, se eu precisava de comida para dar pro meu filho.
Então, no momento do fundo do poço, eu sei quem esteve do meu lado e deu para contar nos dedos. Entendi. Então, você deixa claro, talvez, que essa questão realmente seja mais pela questão financeira, até mesmo para que você possa resolver seus problemas. E também o que causa a estranheza é de você realmente compartilhar e trazer teu filho justamente para essa aventura, vamos dizer assim, aonde ele te filma. Porque não seria mais fácil, talvez, já que você está numa fase onde você já está se capitalizando, você contratar uma produtora especializada, enfim, e por que essa necessidade de colocar o próprio filho para gravar? Foi uma escolha dele, né, Felipe? O Arthur, ele convive comigo 24 horas. Então, eu financeiramente, eu estou ganhando muito bem. Então, eu preciso de praticidade. Eu poderia, sim, contratar outra pessoa, mas como ele trabalha com isso, é algo que ele gosta de fazer, de fotografar, de filmar, a gente uniu o útil ao agradável. Financeiramente, está fazendo bem para os dois lados. A gente está ganhando junto, está crescendo junto. Então, é uma escolha dele. Se ele dissesse, não, mãe, eu não me sinto bem, eu não me sinto confortável, eu não quero, eu jamais iria obrigá-lo a essa situação. Até porque a escolha é dele. Ele é livre para fazer as escolhas dele. Muito bem. Andressa, deixa eu te agradecer aí pelo teu tempo e por você ter aceitado o nosso convite para a nossa conversa. A gente bateu um papo aqui nesta terça-feira com Andressa Urach, detalhando um pouco aí esse novo momento que ela está vivendo. Obrigado, Andressa. Obrigada. Beijo, Andressa. Tchau. Beijo, querida. Tchau. Gente, nós vamos...